Olá pessoal, como é esse final de semana agora, nós vamos ter a prova da EFOM, né? Escola de Formação de Oficiais da Marinha Mercante. Eu estou trazendo para vocês algumas questões que eu acho que são pertinentes, né? Que podem aparecer na prova de vocês, tá? E chamar a atenção para alguns detalhes que são também importantes para essa prova. É, nós vamos começar já pedindo a você, né, para deixar o seu like, assinar o canal, caso você não seja assinante, tá bom? E também alertar que ontem nós fizemos uma live de quase 2 horas, eu e o professor Edinho, tá? Que vocês devem assistir essa live, tá bom? É uma dica que eu dou para vocês. Legal? Bom. Essa questão aqui, olha só, ela caiu na última prova da EFOM. Tá legal? E as soluções que eu vi são, apesar de corretas e tal, clássicas, são soluções clássicas, mas que não convém a gente tomar esse caminho. Eu, pelo menos, não aconselho. Eu faria de uma outra maneira. Repare uma coisa. Nós temos as chamadas propriedades do determinante nulo. Quando é que um determinante é nulo? Bom, obviamente quando ele tem uma fila de zeros, tá? O que que é uma fila? É uma linha ou uma coluna, certo? Muito bem. Isso é uma propriedade de nulidade do determinante, tá? Muito bem. Uma outra é quando você tem uma fila proporcional a uma outra fila. Quando eu falo fila, eu estou falando em quem? Linha ou colunas, tá? Então já temos duas. Terceiro, quando uma das filas é uma combinação linear das demais. Ou seja, se essa fila aqui, essa linha for essa multiplicada por 2, mais essa multiplicada por 3, mais essa multiplicada por 4, tá? Você vai ter o determinante zero. Porém, a gente tem que tomar o cuidado que essas propriedades não vale a volta. Quer dizer, se o determinante é nulo, eu não posso garantir que eu tenha uma fila proporcional, tá? Nem posso garantir que eu tenha uma fila de zeros, tá certo? Então, vale num sentido, vale a ida, mas não vale o quê? A volta. Por exemplo, ele está dizendo, determine o valor de A para o qual o determinante abaixo é nulo. Então, eu não posso concluir que esse determinante tem uma fila proporcional. Eu não posso garantir que ele tenha uma fila de zeros, tá? Se tiver a fila de zeros, ele é nulo. Se tiver duas filas proporcionais, paralelas proporcionais, ele é nulo, tá bom? Ficou claro isso? Muito bem. Então, como é que nós resolveríamos a questão? Nós resolveríamos a questão como a maioria dos cursinhos fizeram. Como é uma matriz de ordem 4, eu resolveria pelo Teorema de Laplace. Até isso eu comentei na live de ontem. Eu escolheria uma fila. Normalmente a gente pega a fila que tem a maior quantidade de zeros, porque isso diminui o nosso trabalho, e multiplicando cada elemento pelo seu cofator e fazemos o somatório. Tá? Quer dizer, esse cara vezes o cofator dele, que a gente sabe calcular, só que ele é zero, então eu não preciso calcular, eu só teria o trabalho de calcular esses dois, tá? Porém, essa questão tinha uma saída muito fácil e muito rápido que faria você ganhar bastante tempo na prova, que é a seguinte: olhe para essa, né? Olhe para essa. O piloto aqui não está funcionando.
Olhe para essa coluna, que é a quarta coluna, tá? E olhe para essa coluna, que é a primeira. Veja se não existe uma proporcionalidade. Eu multipliquei o 2 por menos 1, deu menos 2. Eu multipliquei o 1 por menos 1, deu menos 1. Multipliquei o 0 por menos 1, deu 0. Ora, teoricamente, esse A seria o menos 1 vezes 1, né? Vezes menos 1. Aí eu ficaria com A igual a 1. E eu teria uma fila, né? Duas colunas paralelas proporcionais. Multiplicando isso aqui por menos 1, eu obteria essa. Veja bem, o fato do determinante ser nulo não me garante que isso aconteça. Mas como eu tenho a resposta 1 aqui, né? Se eu admitir que esse A é 1, consequentemente, esse determinante vai ser zero. E aí, o que que acontece? Se existir um outro valor, a questão vai estar anulada. Então, quem observou isso, não teve dúvida para resolver a questão. Por quê? O cara percebeu isso. Bom, o determinante é nulo. Eu não posso garantir que esse A seja 1. Mas como eu tenho a resposta 1, se eu botar 1 aqui, o determinante fica zero com certeza. E aí, o que que vai acontecer? Se eu tiver uma outra solução, a resposta, a questão estará errada. Então, aqui, bastava você perceber isso, você resolveria a questão com a maior facilidade. Percebeu o que eu falei? Se você tem um determinante que é nulo, você não pode garantir que isso acontece, tá? Mas no momento que eu estou vendo, esse cara é esse vezes menos 1, esse é esse vezes menos 1, esse menos 1, esse menos 1, então essa coluna é proporcional a essa. Então o determinante, logicamente, é zero. Se existir um outro A, aí a questão está anulada. Então a questão poderia sair daí, você ganharia tempo, né? E não faria mais nada, simplesmente isso, tá? Então tome cuidado nessas questões da EFON, que podem parecer muito grandes, mas às vezes a gente resolve facilmente, tá? Fica a minha dica aí. Segundo, ele quer a normal a curva x2 igual a 4y. Bom, vamos observar que 4y igual a x2, isso é o mesmo que y igual a 1 quarto de x2, que é uma parábola, né? É uma parábola passando na origem, vértice na origem. Parábola clássica. Ela está aqui, ó. Vamos tomar o cuidado, porque o que que ele quer? Ele quer anormal a curva passando pelo ponto 1, 2. Quer dizer, chamar esse ponto de Q, essa normal que eu estou querendo, ela passa pelo ponto 1, 2. Tá certo? Bom, se ela passa pelo ponto 1, 2, por exemplo, de cara, eu já teria essa resposta eliminada, né? Porque 1 menos 2 não vai dar 3, tá? Já teria essa resposta eliminada. 1 menos 2 não vai dar 1, tá? Já teria essa resposta eliminada. 1 mais 2 não vai dar 1. Então, consequentemente, a minha opção seria a letra o quê? A letra A. Quer dizer, só de analisar a questão, eu já resolvi, né? Eu já resolvi a questão, é aquela ali a opção e não tem um choro de vela. Agora vamos resolver matematicamente, né? O que seria a normal a essa curva? Veja, ele está falando normal a curva. Não está dizendo que é nesse ponto. Tá?
É num ponto qualquer aí, digamos aqui. Então aqui você vai ter a reta tangente nesse ponto que eu não conheço, chamar de P, X1, Y1. Esse é o ponto. Agora, eu sei que essa normal, né, ela vai passar aqui, ó. Ela vai ter que ser normal à curva. Ela vai formar um ângulo de 90 aqui. E mais, ela vai passar por esse ponto, um 2, que é um ponto que eu chamei de Q. Tá? Bom, então como é que matematicamente a gente vai resolver isso? Simples. Vamos pegar essa função e vamos derivar implicitamente, ó. Derivada de x2 é 2x. Derivada de 4y é 4 dy dx. Tá? Então, quem é dy dx? Dy dx é 2x sobre 4, ou seja, x sobre 2. Veja bem, isso é o coeficiente angular da reta tangente. Tá? Mas eu quero dar normal. Então, o coeficiente da normal é esse cara invertido com o sinal trocado. Só que é normal nesse ponto. E esse ponto eu não conheço. Ele é o ponto x1. Abscissa x1. Como é que fica a equação da reta? A equação da reta vai ficar y menos Y1 vezes o coeficiente, né, da equação normal, da reta normal, que é menos 2 sobre X1, porque eu não conheço esse ponto X1, Y1, beleza? Que multiplica X menos X1. Mas esse ponto XY eu conheço. Por quê? Ela não passa pelo ponto Q. Então, aqui eu posso substituir Y por 2 menos Y1, tá? Menos 2 sobre X1, né? Que eu não sei quem é. Esse X aqui eu tenho 1 menos X1. Ah, veja, eu matei a questão por eliminação. Agora estamos fazendo matematicamente. Como é que ficaria isso? Eliminando os denominadores, ó, 2x1 menos x1y1 igual a menos 2 mais, vai simplificar ali, deixa eu ver se eu errei alguma coisa. Ver aqui se eu errei alguma coisa. Menos 2 mais 2x1. Não, não errei não, tá correto. 2x1 de um lado, 2x1 do outro, anula. E você calma essa equação aqui, ó. X1, Y1 igual a 2. Repara que se eu descobrir quem é o X1 e o Y1, eu resolvo a minha questão. Tá? Agora, esse ponto P, X1Y1, ele é um ponto da curva. Se ele é um ponto da curva, o que que acontece? X1 ao quadrado é igual a quem? A 4Y1. Certo? Então, pegando o valor de Y1 e substituindo aqui, você vai ter o seguinte, ó, X1 vezes, quem é Y1? Tirando o valor dele aqui. X1 ao quadrado sobre 4. Beleza? X1 ao quadrado sobre 4. Isso vai ser igual a quem, minha gente? Igual a 2. Ora, isso vai conduzir a equação X1 igual ao cubo. X1 ao cubo igual a 8. 4 vezes 2. Logo, X1 vai valer 2. X1 valendo 2,
Y1 vale 1. Ora, no momento que eu tenho o ponto X1, Y1, eu tenho a equação da reta normal que eu estou querendo. Ela vai ser quem? Y menos Y1, que eu descobri que vale 1, igual a menos 2 sobre X1. X1 eu descobri quanto vale. Está aqui, ó, vale 2. Tá? Que multiplica X menos X1. X1, como eu falei, vale quanto? Vale 2. Tá? X1 vale 2. Acabou. Aqui, ó. 2Y. Aliás, nem precisa tirar mínimo aqui, né? Aqui não precisa tirar mínimo. Aqui eu vou ter Y menos 1. Vai dar menos 1 aqui. Menos X mais 2. Isso vai confirmar a minha resposta, ó. Y mais X igual a 3. Veja, a resposta é aquela que eu já havia previsto. Tá? Veja bem, nem sempre, deixa eu dar uma olhadinha se está enquadrando direitinho, nem sempre quem sabe bem os conteúdos é o cara que vai fazer a melhor prova. Tá? É preciso também ter, né, lucidez e tranquilidade para na hora da prova realmente, se dá para fazer um caminho que eu não preciso disso tudo, eu resolvi a questão sem precisar disso tudo. Então, ganhei tempo nessa e ganhei tempo nessa. Tá? Isso é fundamental, o tempo em prova. Então, fiquem ligados nesses detalhes. Tá? Questão 3. É uma questão que sempre cai na prova da EFOM. Né? Calcular o limite daquela função. Bom, repara que quando x tende para infinito, e elevado a infinito vai dar infinito, x2 x ao quadrado, x tendendo para infinito, vai tender para infinito. Então vai ficar infinito sobre infinito, que é uma indeterminação. Tá? Então a gente pode aplicar a regra do L'Hôpital. Sempre cai. E vai cair dessa vez também. O que você faz? Deriva a função numerador. Derivada de e elevado a x é e elevado a x. Derivada de x2 é o quê? É 2x. E agora vamos ver, vamos analisar. Quando x tende para infinito, e elevado a infinito tende para infinito. Duas vezes, né, x tendendo para infinito vai para infinito. Então isso aqui continua sendo o quê? Uma indeterminação. Tá? Bom, se é uma indeterminação, o que, que você vai fazer? Tá? Derivar novamente. Regra do L'Hôpital. Limite quando x tende para zero, perdão, para infinito, de e elevado a x derivando, e elevado a x sobre 2. Porque a derivada de 2x é 2. Agora, e tendendo para infinito, esse limite tende para quem? Para infinito. Tá? Infinito sobre 2. Então tá aí, a resposta correta seria. É, faltou aqui, né? Seria infinito. É aqui, ó. Aqui era infinito. Copiei errado. Beleza? Então, regra do L'Hôpital. Conte com isso na prova. Regra do L'Hôpital vai cair na prova. Tá? Questão 4. Uma integral, vai cair integral. Essa integral, eu não sei porque ela não vem sendo pedida, tá? Mas é bom ficar ligado, porque de repente é pedido dessa vez. Repare, essa integral, ela envolve função racionais. Então o que, que você vai fazer? Repara que essa fração, ela pode ser desmembrada na soma de duas. Ó. Isso é o A, tá? Elevado, dividido por X, mais o B, dividido por quem? Por X mais 4. Tá?
E aí, repare, na hora que eu descobrir quem é esse A e quem é esse B, a minha integral vai se dividir em duas e vai ficar molinha. Eu só preciso descobrir quem é esse A e esse B. Tá? Muito bem. Através de identidade de polinômios, eliminando os denominadores, você vai ter 5 aqui, né? 5, porque esse é o mínimo. A que multiplica x mais 4, mais aqui eu teria que multiplicar por x, bx. Bom, o correto é nós sairmos por identidade de polinômios. Ax com bx, coloco x ali dentro, dá A mais B, 4A, tá? E aí sai por identidade de polinômios. Mas eu vou ensinar um macete para vocês que é rapidinho, para descobrir quem é o A e o B. Ó. Qual é o valor que anula aqui? Não é o x igual a zero? Faz x igual a zero. Até de cabeça você faz isso. Ó. Se x for zero, esse cara some. Aqui fica 4A igual a 5. Daí você já descobriu o A. O A é quem? 5 quartos. Tá? Esse macete é ótimo, porque a gente ganha muito tempo. Agora vamos ver quem é que anula aqui. Quem é que anula aqui? É o x igual a menos 4. Se x for menos 4, aqui dá zero, então fica menos 4b igual a quem? A 5. Pronto, você já descobriu quem é o b também, menos 5 quartos. Perfeito? Então, essa integral sua inicial, ela vai se dividir em duas. Ela vai ficar integral de 5 quartos, né, sobre x, dx. Mário, que 5 quartos é esse? É esse aqui, ó, 5 quartos sobre x, mais a integral, quanto é que deu o b? Menos 5 quartos de x mais 4, dx. Deixa eu ver se está gravando aqui. Ah, deixa eu ver se está gravando aqui. Tá, beleza, tá gravando. Ah, bom, aqui ó, é constante, vai sair o sinal de integração. 5 quartos integral de dx sobre x, menos 5 quartos da integral de dx sobre x mais 4. Essas duas integrais são moles. Por quê? Integral de dx sobre x é o logaritmo neperiano do módulo de x. Certo? E aqui, mesma coisa, menos 5 quartos. Aqui, se quiser, faz uma mudança de variável, mas nesse caso não precisa. Isso é ln do módulo de x mais 4 mais c. Tá legal? Pessoal, para não ficar um vídeo muito extenso, tá? Eu vou parar o vídeo aqui, vou fazer esse vídeo, certo? E vou fazer outros vídeos, tá? Então, se você vai fazer prova para EFOM, eu aconselho que vocês assistam esses vídeos, porque eu estou dando as minhas dicas para a prova que vai acontecer nesse final de semana, tá bom?